Os dias são diferentes, mas a missão é a mesma: fazer sorrir. E na comunidade do Tivingiru, na província da Huila, já considerada casa da família Matapalo, os sorrisos têm sido retribuídos da melhor forma. Daí, recorrermos ao antigo adágio: amor com amor se paga. Fizemos mais uma vez acontecer, muitas crianças hoje. Foi um trabalho mais puxado, viemos mais cedo, porque também já estávamos a contar também com a experiência que vamos tendo aqui ao longo destes últimos anos. Temos vindo cada vez mais gente vem aqui. E acho que Francisco e nós todos trabalhamos hoje ali no Douro. Acho que foi fantástico. A história começou há quase 10 anos com a coragem e empatia de Piedade Gumiu, uma mulher que nasceu no Tivingiru, mas que em 1974 teve de emigrar. Apesar da distância, Dona Piedade nunca se esqueceu da sua comunidade, ciente das dificuldades, uniu forças entre Angola e Portugal para ajudar a minimizar a situação. Ao Matapalo, juntou-se à causa, apoia permanentemente com bens diversos e faz visitas pontuais a esta comunidade, contando com a ajuda de grandes parceiros como o Transitário Arnou, o Armador PSL e várias figuras individuais. Esta atividade, né, em especial que estamos a assistir hoje, tem a escola, tem as próprias madres que cuidam das meninas órfãs, e foi muito difícil verificar o estado social em que se encontravam as meninas e os rapazes e a comunidade. A Matapalo e mais alguns colegas que estão aqui presentes, que têm todo o mérito de hoje estar a acontecer isto, abraçaram o projeto com a promessa de que voltaríamos com um apoio que fizesse diferença aqui às populações. E a missão continua: fazer sorrir.